Ó, galera, aqui é a unidade de sensores da CG160 FAN 2016. Nesse pino vai o fio verde claro com a lixa amarela, esse fio amarelo com a lixa vermelha, esse fio amarelo, esse verde com a lixa branca, esse cinza com a lista azul. O verde claro com a lista amarela é o sinal do sensor MAP. O fio amarelo com a lista vermelha, alimentação de 5 volts. Amarelo, sinal do sensor TPS. Verde com a lista branca, aterramento da unidade de sensores, e o cinza com a lista azul, sinal do IAT. Show!